E aí, meus amigos criadores de peixe em caixa d'água, amantes da companhia, como é que vocês estão, galera? Tudo beleza? Pessoal, hoje eu tô aqui fazendo a TPA, né? Aproveitando a nossa água aí na horta, né? Tá lá nossas verduras tão lindas. Tava aqui hoje olhando aqui nossas tilápias. Tô com o tanque bem vazio, galera. Bem vazio mesmo. Quase não dá pra ver peixe mais. Que é inverno, né, galera? Não compensa. Você tá soltando alevino, né? A água tá fria. Meu termômetro, acabei queimando ele. Não vou conseguir mostrar a temperatura para vocês, mas está bem gelada agora a água. Então não é momento para soltar alevino. Porém, eu sempre mantenho aqui uma quantidade mínima aí de tilápia para o sistema funcionar. Até porque, vejam só, compensa demais, né, galera? Ter verduras aqui, ó. Desliguei a bomba agora, tá parado aqui. Mas olha só como que tá bonito essa alface, olha só. Enfim, pessoal, o vídeo de hoje é para falar para vocês a respeito das tilápias. Por que que tem tilápia ou peixe em geral que cresce muito e tem peixe que cresce pouco? Se eu passar para vocês o passaguá aqui agora e tirar algumas tilápias, vocês vão perceber que tem umas que estão bem grandes e outras nem tanto. E muitas são do mesmo período. E por que que isso acontece? Pessoal, independente de ser peixe, qualquer tipo de animal terrestre, é normal. Alguns seres da mesma espécie têm disposição a crescer mais. A questão é, quando eles estão maiores, eles, por ser maior, eles se impõem em cima dos menores. Eles começam a praticamente a dominar aqueles menores e isso estressa os menores. Por quê? Dificulta eles a comer, a viver mesmo no ambiente ali, né, junto com a tilápia que está maior, né, com o ser que está maior. E isso vai afetar o crescimento. Então, se vocês olharem aqui no meu sistema, vocês vão ver que tem tilápia que está bem grande, tem tilápia que está pequena. E isso é por imposição, pessoal. A tilápia maior, ela se impõe diante da menor. Ela, mais ou menos, ela dita as regras. Esse é o nome. Ela dita as regras. Quando comer, quando não comer. Ela deixa os outros animais comer. Ela bate nos outros animais que estão ali dentro, tá bom? Se vocês fizerem um teste aí no sistema de vocês e fizer um abate das tilápias maiores e deixar as menores. Dentre as menores, tem algumas que também geneticamente conseguem crescer um pouco mais rápido. E isso vai fazer ela ter a mesma situação de imposição. Ela vai começar a se impor nas outras que ficaram. E isso é um processo que acontece na natureza em geral. O leão alfa, quando ele morre, né, ou quando um outro leão mais novo consegue ficar mais forte que ele, tira ele da liderança e entra no lugar. A mesma coisa acontece aqui no nosso sistema de criação de peixe em caixa d'água. Se vocês olharem, vocês vão ver que tem tilápia grande, tilápia pequena, e quando a grande é retirada do sistema, a menor, mais forte, entra e passa a dominar. Beleza, galera? É isso que acontece. É da natureza. Quem gostou, dá aquele like, se inscreve no canal e até a próxima, meus amigos.